dribble of the last couple of athletes getting ready to go into the water. Metros em sprint, comecei aqui um programazinho. Bem, numa sprint o melhor que eu fiz ainda não sequer estou perto deles, não é? E aí estou a matar. Pá, esses gajos. Acho que vem aí o Nuno. Meneer, baie geluk. Igor, well done to you, sir. He's on our finish line.